Ah, pro outro lado ali. É as pontinhas, né? Meu nome é Otávio, sou da Escola Miguel Gustavo, do segundo ano B, da professora Cirlane. Para o meu trabalho, eu escolhi quais letras estão faltando. Agora eu vou completar eles. A, C, O, macaco. C, M, L. Que dá? É, Camila. O, L, H. Completa. Coelho. A, que completa? Aranha. Esse foi o meu trabalho. Tchau. Notei que ele tá mais ágil, ele tá mais rápido nos processos de estar vendo cada palavra, cada sílaba. Então é algo que adiantou bastante e que seja só pro o início, que ele cresça cada vez mais e tá sendo muito bom pra ele. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, pessoal. A gente criou o trabalhinho da feira de atividades, né? A gente criou o trabalhinho da feira de atividades. E qual é o nome do trabalhinho? A roleta se joga. Isso, vamos mostrar como é que joga o pessoal? Vamos. Então gira a primeira flechinha ali. Qual o que formou? O V. O V com E, né? V, né? E gira a outra... Qual é a outra? Isso, gira de novo a outra roleta. Bo, gira a outra. Lo, né? Daí juntando o B com O e o L com O, dá bo. Lo. Isso. Quer girar mais uma vez? Mais uma pra mostrar pra prof? Pode ser. Então gira aí. R com A. Ha. E aqui? Qual caiu também? Ha também, né? Então tá, manda um beijo aqui pra prof. Oi, meu nome é Miguel. Eu sou da escola Miguel Gustavo.
E eu sou do segundo ano B. Hoje eu vou mostrar o trabalho da Feira de Ideias. Agora eu vou mostrar os materiais. A gente precisa de uma caixa de sapato, papel colorido. E agora eu vou mostrar para vocês. A gente também precisa de bico de garrafa e tampinha de garrafa. Agora a gente tem esses papéis aqui que minha mãe imprimiu. E tipo assim, a gente coloca casa. A gente tem que escrever, a gente tem que pegar um C e colocar aqui, entendeu? E as vogais eu fiz de vermelho e as consoantes eu fiz de azul. Então a gente... E como que a gente joga? É bem fácil. Tipo, eu quero montar um cavalo. A gente coloca todas as figuras lá atrás. Lá atrás. E a gente pega aqui o cavalo e monta, aqui a palavra cavalo. Opa, procura. E agora qual que tu tá procurando? Um V. Tem um ali, ó. Aí. Eu sinto que foi uma palavra, cavalo. Muito bem. Esse é um jogo de formação de palavras. E hoje eu vou mostrar pra vocês como é que se joga. Vu. Li. Lê. Ão. Ra. Tô. Na. Lá. Chá. Pô. Ba, la, ra, tu, pa, tu. Esse é assim que se joga o jogo de formações de palavras. Tchau. Oi, prof. Meu nome é Juliana. A gente vai completar os nomes aqui embaixo. Qual o nome, fechou? Urubu. Próximo. Girafa. Girafa. Uá. Girafa. O que mais falta aí? Pato. O que falta aqui?
girafa. O A? O que é isso aqui? Pato. O que faltou? Pato. E o aqui. Pato. Pato. Uhum. O que é isso aqui? Leão. Contou. Leão. Uma letra que tá faltando. Leão. E. Boa. Não. Contrário. Ué? Não, também. Começo. Uão. Como é que completa o uão? O A e o... U. O. O. Esqueci. O A e o O. O A. Isso aí. É isso aí. Já tem um A. O que fechou aí? Leão. O que é isso aqui? Onça. Onça. C. Uhum. Onça. Ah, isso, acho que isso aqui fazia ser cedilha, mas é isso aí. É. O que mais que faltou? Onça. Sa. Faltou A. O? A. Boa. Qual que é esse aqui? Uma anta? É, anta. Começa com? A. Cadê o A? Uau, T. Anta. An. Uhum. Eu aprendi por causa da prof. É? Uhum. E agora, pra completar, o an. O T. Já tá. O que que falta? A. Boa. Aqui. Aham. Uhum. Que bichinho é isso aqui? Foca. Foca. Já tem um F ali já, né? O. Boa. O. K. O A. Já sei. O. Uhum. Isso aqui, pra quem não sabe, é um quati. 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 Quá. O que faltou aqui do lado U pra formar o quá? Ah. Uhum. Do ladinho, direitinho. Isso. Quati. Como é que forma o ti? O ti jata. Não. Não é, chi, não é gi. Quati. Quati. Tem som de te, de quê? De T? T. É. Cadê o T? T. Aqui. Isso. Quati. Olá, tudo bem? É Douglas, pai do Juliano. Bom, o aprendizado dele com relação à escrita melhorou bastante, né? Até mesmo a gente percebe isso, fica bastante feliz, bastante impressionado com a velocidade que ele tem aprendido a escrever, né? Juntar as palavras e tudo mais, não somente ali no, na tarefa, mas no dia a dia ele tem conseguido juntar bastante vezes as palavras. E no trabalhinho também ele tirou de letra. Bastante contente pela evolução dele. Olá pessoal, o meu nome é Pedro Henrique, da turma 2B, e eu fiquei com a atividade da pipoca silábica. Que sílaba tu tá escrevendo, Pedro? Café. Ká. E na outra pipoca? Eu não tô conseguindo chegar muito bem.
E na outra pipoca? O F e o E. Tá. Não esquece o acento, né? O risquinho em cima do E. Café. Tá. Tu vai botar? Qual outra palavra tu vai escrever agora? Skate. Casa. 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 E depois que tu escrever as sílabas nas pipocas, o que que tu vai fazer? O que que tu vai fazer com as pipocas? O Lu. Depois que tu terminar de escrever as sílabas nas pipocas, tu vai fazer o quê? Colocar aqui dentro. E o que que a gente vai fazer? Depois tirar tudo e fazer um silabário. O jogo das sílabas, né? E aí, Pedro, gostou de fazer essa atividade? Sim, porque é uma forma de aprender as palavras. Então tá bem, dá um tchau pra turma. Tchau! Oi gente, meu nome é Ana, hoje eu vou mostrar para vocês um jogo que eu fiz, que se chama Formação de Palavras. Eu peguei tampinhas de garrafa e colhi um papelzinho em cima e escrevi as letras. Aqui estão os desenhos. Daí, é só jogar. Pi... Lá.
Deu.